o seguinte, vou te dar um pulo do gato agora, uma artimanha, que pode te ajudar, mas também pode te prejudicar muito. Aí cabe tu aceitar o risco ou não. Isso aí é principalmente pra você, que quer orçar uma obra, mas não tem orçamento. Tem nada. Você quer fechar aquela obra, o cliente quer fechar a obra, tu não sabe nem que argalhada que tu vai fazer. É o seguinte, se você não conhece, eu sou a Helena, dama do gesso também. Já fiz inúmeros orçamentos, fechei obras em todo o Brasil. E já fiz todos os tipos de loucura que você possa imaginar. E por isso que eu tô aqui pra dividir um pouco da minha loucura com você. E você ter ideia do que dá certo e que não dá certo. O que acontece? Uma obra de steel frame, ela pode ser muito barata. Ou então ela pode ser muito cara. O que vai definir principalmente o preço dela? As composições que você faz dos subsistemas, dos sistemas, sistema de fachada, fechamento interno, forro, laje, telhado. Dessas composições que você faz, não é só do acabamento. Na construção tradicional, o que a gente tem? Esse ponto da questão dos acabamentos. Os acabamentos, eles definem o quanto que vai custar essa obra. Quando a gente fala de steel frame, não é só dos acabamentos, são vários outros pontos também, tipo esses que eu falei agora nesse momento. Então o que acontece? Tem um cliente que tem um orçamento, sei lá, em estrutura metálica, em andaime, em bambu, em alvenaria, que seja. E você tá fecha, não fecha, o cliente, né? E você não sabe como dar orçamento. O que eu recomendo pra você? Vamos lá, o steel frame, mais uma vez, ele pode ser muito barato, ele pode ser muito caro. Depende das composições e depende também, principalmente, do quê? Da sua produtividade. Eu já fechei obra sem orçamento, vou ser bem sincera, já. Dei um chute lá pro cara na hora e misericórdia fui. O cara falou, eu tenho tanto lá no de alvenaria e concreto. Falei, eu cubro, isso aí. Eu faço e construo ainda 3 vezes mais rápido. Aí o cara, então tá bom, fechou. E aí, qual que é a estratégia quando você tem uns negócios desses que você tem que fazer umas coisas malucas, porque senão você perde obra, você perde cliente? Eu entendo, gente, pelo amor de Deus. Nunca, ninguém gosta de perder negócio, né? Quem gosta de perder negócio? Ninguém gosta. Então, o que acontece? Quando você faz essas loucuras, muitas das vezes, na grande maioria das vezes, você não trata com cliente de especificação, você não trata volume de pessoa, você não trata nada do tipo. A grande maioria das vezes, isso não acontece muito no residencial, tá? São obras mais industriais, mais obras comerciais, que são aquelas que têm que funcionar. A estética não é tão importante assim. Então, o cliente precisa de praticidade. Quando isso acontece, você tem que parar depois e você tem que estudar o projeto. Você tem que otimizar ele, né? Aconteceu já muitas vezes, deu fazer uma obra pensando que ela, na hora do orçamento, né, na hora da que eu imaginei ela de um jeito. E na hora que eu fui fazer a otimização dela, ela foi de outro jeito completamente diferente. Isso aconteceu, por exemplo, com o projeto da Torre de TV, né? Se você não viu ainda, a Torre de TV é um prédio que a gente fez com 21 metros de altura, equivalente a quase 7 pavimentos. E foi desse jeito, né? Porque do orçamento eu imaginei ele de um jeito, o cliente queria preço, praticidade, né? E aí eu consegui executar depois quando eu fiz o quê? A otimização do projeto. Quando você faz a otimização do projeto, você efetivamente vai definir aquilo que você tá. E aí você busca maneiras de simplificar e baratear aquilo. Lógico, tem que sempre ter um alinhamento do cliente. Tipo, ó, vou usar esse sistema que o acabamento fica assim. Vou usar esse sistema que o acabamento tem esse desempenho. E vocês vão rolando depois um acordo. Isso acontece principalmente quando você não tem as especificações claras. E a grande vantagem do steel frame é essa, que você pode fazer composição, andar com pau. Gente, é muita composição que você pode fazer, automaticamente vários preços. E isso eu tô falando de material. Mas uma coisa que você tem que ter ciência sempre, quando você faz umas loucuras assim, você tem que ter uma obra extremamente organizada, extremamente racional, ela tem que estar alinhada, ela tem que estar controlada. Você tem que ter índice de produtividade, você tem que ter índice de perda, você tem que ter tudo. E você tem que controlar ela no fio. No fio. Porque lembra, você tava com impreciso. E muitas vezes você não tem margem. Então, a grande maioria das vezes vai acabar ficando sem margem. Então não tem margem para erro. E essas obras podem se tornar muito lucrativas, igual eu já tive muito lucro quando eu fiz umas loucuras assim dessa. Ou então ela pode tomar prejuízo, como eu já tomei prejuízo. Então é isso que eu quero importante que você tenha. Quando você faz uma loucura dessas assim, para sempre. Pensa na otimização dos sistemas que você pode estar utilizando. Lembrando que a gente tem material e composição demais a dar com pau. E cria processos e controles para sua obra se tornar veloz, eficiente e otimizada. Eu acho que isso é o principal. E tudo isso eu ensino muito lá na minha imersão. Eu ensino muito na minha imersão de steel frame e até no meu curso online, isso daí eu também falo e mostro maneiras, né, que a gente pode trazer de otimização. Então, o seu foco quando você fizer uma loucura dessa, esses pontos. Sistemas que você vai estar usando nos materiais. E otimização e eficiência na mão de obra. Curtiu? Gostou? Não deixa de dar seu like aqui no vídeo. Não deixa de compartilhar com os coleguinhas. E nem se inscrever. Vamos sempre se inscrever. Não deixa de se inscrever. Fechado? Grande beijo. Tchau, tchau. E até a próxima.